conhece, meu nome é Cris. Pra quem já me conhece, meu nome é Cris, mais conhecida como Cris Bento. Pessoal, amanhã é o Dia dos Pais, então a gente tá saindo pra comprar um presente pro Dia dos Pais. Não pro meu pai, mas pro pai do Paulo. Né, Paulo? Fala aí, você vai comprar pro seu pai? Então a gente vai ver lá o que vai comprar ainda, a gente não sabe. Então é isso, pessoal. Antes da gente começar, o que que eu falo? Pessoal, quem gosta do meu conteúdo, se inscreva no meu Pra quem gosta do meu conteúdo, pessoal, se inscreva no meu canal, deixe seu likezão e ative seu sininho. Mas, pessoal, a gente vai mostrando tudo que a gente vai ver lá pra comprar. E logo de quebra a gente vai fazer um churrasco também, mas é isso aí. Então, até daqui a pouco, tá? A gente vai lá comprar, a gente não sabe qual presente que vai comprar ainda. Ela vai mostrando pra vocês aí, ó. Só, a gente vai gravando aqui, daqui a pouco a gente tá lá no centro já. Aí a gente mostra lá. Essa escola que a gente já estudou nela. Eu e a Cris. Mas você já falou onde que nós tá? Nós tá em Ourinhos. Falei. Ô, Paulo. Ourinhos, São Paulo. A Cris já estudou nessa creche aqui, ó. Estudei. Eu tinha piolho aqui, ó. Eu peguei piolho aqui. Ela estudou aqui, ó. Eu peguei piolho. Eu era pioiento. Essa avenida aqui chama Avenida Carmelino Scaló, né? É. A Cris já estudou nessa escola aqui, ó. A gente vai mostrando aqui, daqui a pouco a gente tá lá no centro já. Pessoal, aqui a gente já estudou também, ó, Maria do Carmo aqui, ó. Eu e a Cris estudamos junto aqui, ó. Há uns 15 anos atrás, 16. Maria do Carmo aqui, ó. A Cris já pulou pela janela aqui, ó. Aqui, ó, eu entrei pelo buraco da janela, depois eu pulei o muro, depois eu pulei outro muro. Cidade de Ourinhos aqui é onde a gente cresceu. A gente tá quase chegando no centro já. Que é continuação do Carmelino Scaló ainda. Tá quase no final da avenida. Já nós volta aí. Pessoal, a gente vai numa lojinha ali agora. Aqui tá a mãe da Cris. Você já sabe o que vai comprar? Já. Você vai comprar? A gente vai comprar uma carteira. Não, vamos ver, né? Vai numa loja ali da onde minha sobrinha trabalha, comprar uma carteira. Hoje é sábado. Hoje é sábado. Amanhã é Dia dos Pais. Ah. Eu, quando era moleque, né, tomava guarapa nesse guarapeira aqui, ó. Cobertor, travesseiros, lençol e ainda mais. Kit de bolsa com 4 peças, 3 peças. Segunda-feira. Só a gente tá entrando na loja que a gente vai desligar rapidinho ali. A gente tá olhando a carteira aqui. Qual carteira é melhor, será? Pessoal, a gente vai escolher agora a carteira aqui. Não sabemos qual que é. Tem um monte de carteira. Mãe,
Tem muita opção de carteira. Essa aqui é muito top. Ó, você pode cortar o cartão do lado de fora. Tem duas divisórias. Olha. Tem um negócio aqui. Agora que a cor é bonita. Vem aqui. Hoje? Nós escolheu aqui, pessoal. Nós vamos levar um radinho. Não é bem um rádio, né? É um rádio. É um rádio. É bom que dá pra colocar pendrive, ó. Dá pendrive. Pra gravar o pendrive e dar pro seu pai, ó. É. Aí pega pendrive, rádio. Nós vamos levar isso aqui, ó. Que é um cartão de memória, não é? Ah, é pendrive, né? E dá pra pôr o fone aqui também, é carregador, né? Vai levar esse aqui. Vermelho é mais bonito, vai levar qual? Vermelho ou preto? Será que tem outra cor? Ah, eu achei o vermelho mais bonito. Mas não sei se é porque eu gosto de vermelho. Fia, o vermelho é mais bonito, não é? Vermelho? Vou levar o vermelho. Vermelho, né, pessoal? Vermelho? Vou levar o vermelho, então. Fechou. É, ficou com vergonha ali. Essa é minha sobrinha, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui é minha sobrinha. Dá oi, filha. Então vamos levar o radinho. Então, né, vai levar esse, tá, pessoal? A gente vai mostrar entregando o presente pra ele. Beleza? Ui. Bom dia, pessoal. Como... De ontem, né, né, tava fazendo o vídeo comprando as coisas do meu sogro, né, que é o pai do Paulo. E hoje é o dia dos pais, mas não deu tempo pra gente entregar o presente, então a gente vai entregar hoje. A gente está indo pra lá já, a gente tá indo pra casa dos pais do Paulo. Diga alô aí, Paulo. Alô, pessoal, bom dia. Feliz dia dos pais pra todo mundo. É verdade, pessoal, feliz dia dos pais, tá? Que Deus abençoe cada pai desse mundo, a mãe que é pai, entendeu? E Deus abençoe cada um de vocês. Então é isso, pessoal, a gente chegando lá, a gente vai gravar tudinho, vamos gravar a reação dele. O pai dele, pessoal, já vou adiantando aqui, o pai dele é bastante tímido, tímido mesmo. E o Paulo também é bastante tímido, então os pais dele também são. A minha sogra é mais assim, mais agitadinha, mas o meu sogro é bem na dele mesmo, bem calmão. Então, a gente vai gravar a reação dele, tá bom? Então até daqui a pouco a gente se fala, tá? Então aí, pessoal, a gente tá entrando aqui no jardim onde que a minha sogra mora, que é o Jardim Itamaraty. Que é o Jardim Itamaraty. A gente tá em Ourinhos, pra quem se lembra de ter... Ah, pessoal, mais uma coisa, ó. É, quem não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal, ativa seu sininho e dê seu likezão. Se vocês chegaram até aqui, então assista até o final, tá? Obrigado! Mas voltando, aqui é o Jardim Itamaraty. A gente tá quase chegando na casa da minha sogra, né? E o Paulo tá muito feliz? Tá muito feliz, Paulo? Muito feliz. Você tá muito feliz? Tô. Você tá? Tô. Como é que você vai se sentir dando presente pro seu pai? Como que você se sente não ganhando presente no Dia dos Pais? Muito triste. Mentira, eu dei presente sim. A Samanta deu presente, né, Sá? A Samanta deu presente, ela não tá se mostrando, mas tá vendo só o cabelinho. Você deu presente, Sá? O que você deu pro seu pai? Você nasceu, né, Sá? Já tá bom, né? Já tá bom, Sá? Já é um presente pro resto da vida, né? Aí, viu, Paulo? Já tem um presente pro resto da vida, né? Então você tá feliz não, Paulo? Você não ganhou presente? Não. Tá? Fica calmo, tá? Coração. Eu perço. Eu perço sim. Estamos chegando agora. Minha sogra mora bem no finalzinho. Bem lá, pessoal, que não dá pra ver aqui, mas bem lá que não dá pra ver, lá é uma granja, onde nós trabalhava, lá na granja. Aliás, nós chegou. Bem ali naquela casa ali, ó. O portão escarganhado aqui, ó. Aqui. Minha sogra mora aqui, ó. Agora a gente vai começar. Bora lá.
Ó, eu vou avisando que o Paulo também é tímido, então vai ficar ele e o pai dele tímido. Só não sei se vai ter abraço, porque o Paulo quase nem abraça os pais dele, de ele vergonha. Tá. Mas a gente vai ver se ele tá aí, às vezes deve ter saído, tá? Mas bora lá, bora. Olha lá, então vai lá ver se seu pai tá lá. Aqui é a casa da minha sogra. Aqui tem ourinhos. Aquela ali é a irmã do Paulo. Minha cu. Minha cunhada. Oi, cu. Essa aqui é minha sogra. Dá oi, sogra. Oi. Minha sogra, mãe do Paulo. Bom dia, dona Maria. Bom dia. Esse aqui é meu sobrinho, Breno. Oi, fi. Bom dia, sogro. Feliz Dia dos Pais. Feliz Dia dos Pais. Abre aí pra nós aí. Oi. Do lado de lá. Miserável, acertou. E aí, seu lindo, você gostou? Porque presente é grande, a gente gosta, né? É gostoso, né? Eu não gosto de ganhar presente, né? Outro rato pra levar pro serviço. Belezinha. Pessoal, se vocês gostou do vídeo, deixa o likezão que não é inscrito no meu canal. Se inscreva no meu canal e ative seu sininho. E é isso. A gente tá indo pra casa agora. Meu sogro ficou feliz realmente com a caixinha de som dele. Ele gosta de caixinha de som. E o Paulo ficou feliz. Você viu como o Paulo tá bem tímido, né, Paulo? Tá bem tímido. E o pai dele também é bem timidão nessas partes também. Ele não gosta muito de ficar abraçando, somente meu sogro. Ele tem muita vergonha. Mas obrigado, pessoal. Obrigado por vocês terem assistido até aqui. Gratidão sempre e até a próxima. Fui!